pessoal, tudo bom com vocês? Estamos aqui em mais um vídeo ensinando a fazer um xarope contra a tosse seca. Olha a minha voz, já tem 15 dias que eu estou com alergia, sem conseguir gravar os vídeos, e essa noite foi muito difícil para dormir. Eu já tomei 2 vidros de xarope, eu não aguento mais tomar remédio. E hoje eu vou ensinar para vocês o que eu tomei essa madrugada que melhorou, que eu não estou tossindo. Graças a Deus, só a voz que tá assim um pouco rouca, mas eu vou ensinar aqui para vocês passo a passo. É simples, rápido e prático e faça você também na sua casa. A seguir, acompanhe comigo o que nós precisamos para fazer esse xarope. Ele é bem prático e é uma delícia. Vocês vão gostar, eu tenho certeza disso. Acompanhe com a gente, vem comigo. Nós vamos precisar de um pedaço de gengibre, um limão, canela em pó e uma colherzinha, meia colherzinha de chá de sal. O gengibre nós vamos ralar 2 colheres de mel puro. Vamos pegar esse pedaço do gengibre, vamos ralar. E é um pedaço que não agride a garganta. Agora que já ralamos, separamos uma colher de chá de gengibre ralado, bem raladinho. Colocamos numa tigela e vamos acrescentar os outros ingredientes, que são, primeiro, né, o gengibre ralado. Agora, uma pontinha de canela em pó. A gente põe só a pontinha mesmo, que ele amacia a garganta, né? A canela amacia a garganta da gente. Agora, nós vamos acrescentar 2 colheres de mel puro. Tem que ser daqueles bem grosso e puro, tá? Senão não funciona. Geralmente vende em casa nordestina, em casas e produtos naturais. Procure na sua cidade que você vai encontrar. Raspa bem a colher, que temos que aproveitar tudo. Agora nós vamos acrescentar uma pontinha de sal, a colher de chá de sal. Vamos dar uma misturada, né? Já para ele dar a cor, basicamente, que nós vamos tomar o xarope. Vamos pegar um limão, cortar ao meio e espremer ele puro. O suco dele, vamos tirar o suco do limão, de um limão inteiro, tá bom? Após espremermos o limão, a gente mexe bem para todos os produtos se misturarem. Olha como ele vai ficando bem homogêneo. O sabor, o cheiro é maravilhoso que está exalando aqui na nossa sala. Depois de mexido, depois de pronto, esse é o resultado. Vamos tomar. Gostoso. Melhor que qualquer xarope comprado na farmácia, tá bom? Faça você também o xarope na sua casa. Corta a tosse. É impressionante. Faça você também. Não precisa ficar gastando muito dinheiro. Depois que você já tomou aquele tanto de remédio, só restou a tosse seca, faça esse xarope. Ele acaba com a tosse
É instantâneo, é impressionante, vocês precisam conferir. Confere e comenta aqui embaixo, volta para dizer se realmente passou a sua tosse, porque a minha passou. A minha passou e agora eu estou conseguindo dormir. Muito obrigada por ter assistido até aqui. Dá um like, compartilhem, ative o sininho das notificações e comentem. Voltem para comentar se vocês realmente gostaram desse xarope, ok? Um beijo e até o próximo vídeo. Tchau!